Os truques de beleza mais estranhos das celebridades. Descubra quais são e fique boquiaberta com os ingredientes mais bizarros, para manter um aspecto saudável e jovial. Saiba como beneficiar de ingredientes invulgares como veneno de cobra e caviar e surpreenda-se. O cuidado da pele é essencial e as dicas para manter a pele com aspecto saudável são recorrentemente procuradas pelas amantes de beleza. Conheça os truques mais estranhos das celebridades e surpreenda-se com os ingredientes de cada uma. Nomes como Angelina Jolie, Mila Kunis, Kate Middleton e Victoria Beckham recorreram a tratamentos menos comuns e até um pouco estranhos para manter um padrão de beleza feminino. Desde creme diário feito com placenta, caviar, veneno de cobra e até cremes para hemorroidas para combater as olheiras, são alguns dos diversos exemplos mais bizarros que irá encontrar ao longo do artigo. Angelina Jolie. Dona de uma beleza incrível, usa o caviar para combater o envelhecimento da sua pele. A atriz utiliza um creme facial à base de caviar que, para além de retardar o envelhecimento, é também indicado para combater as estrias. Demi Moore. Aos 55 anos, os cuidados a ter com a pele são redobrados e, para tal, a atriz usa sanguessugas para desintoxicar e revitalizar a sua pele. Demi Moore acredita que o efeito detox provocado pelas mesmas é também uma mais-valia para o seu organismo. Eva Longoria e Katie Holmes. As duas atrizes são suspeitas no que toca a padrões de beleza. Fãs de um bom truque utilizam um creme facial feito com placenta, que pelos vistos nutre e revitaliza a pele. Gwyneth Paltrow. A atriz Gwyneth Paltrow, para deixar a sua pele bonita e prevenir o seu envelhecimento, utiliza um dos truques de beleza mais estranhos da lista, um creme com veneno de cobra concentrado. Este cosmético atenua as contrações dos músculos do rosto e, por isso, diminui as rugas, deixando a pele mais lisa, provocando assim um efeito aproximado ao Botox. Halle Berry. Para combater a celulite, a atriz de 51 anos utiliza pó de café para esfoliar as suas pernas, um truque de beleza mais conhecido e praticado pelas gurus de beleza. Kate Middleton. Kate, um verdadeiro ícone de beleza e elegância, utilizou veneno de abelha para ter uma alternativa ao Botox. Para tal, recorreu a um tratamento facial com veneno de abelha, com o intuito de estimular a circulação do sangue na pele e aumentar a produção de colagênio. Mila Kunis. A atriz de 34 anos, para conseguir um efeito antioxidante na sua pele, recorreu a um peeling facial com diamantes e rubis. Chamado de diamante HB e rubi Piel. Victoria Beckham. A ex-Spice Girl, para garantir um aspecto jovial, utiliza uma máscara facial feita a partir de placenta de ovelhas e flocos de ouro. A mesma contém nutrientes capazes de combater os danos da pele causados pelo dia a dia, deixando uma pele mais bonita e uniforme. Catherine Zeta-Jones. Atriz de 48 anos, usa morangos para branquear os seus dentes. A polpa de morango contém ácido málico que ajuda a clarear manchas superficiais. Para além deste truque, a atriz também usa cerveja como condicionador de cabelo, com o objetivo de deixar os fios capilares super macios e sedosos. Marilyn Monroe. Estrela de Hollywood, costumava relaxar numa banheira cheia de cubos de gelo com o intuito de ajudar a combater a celulite. Julia Roberts.
Atriz de 50 anos, evita usar cremes de mãos, uma vez que prefere adicionar um pouco de azeite para hidratá-las e melhorar também a aparência de suas unhas e cutículas.